Bem-vindo ao treinamento da Guardian Systems para identificar e retirar sons de bips emitidos aleatoriamente no seu teclado Paradox. Você irá observar que isso ocorre quando alguém passa na frente de um dos sensores que estão instalados no seu imóvel. Se acender um setor e emitir som de bip no teclado, como esse que você acabou de ouvir, significa que ele está com o Shine ativado no setor correspondente. Basta segurar esta tecla apertada até ouvir um bip longo. Pronto, desativei o bip de teclado. Obrigado por utilizar os serviços da Guardian Systems.